Você dorme? Por favor, traga uma dela de volta. Somente se tu fizeres o que vos pedimos. O que eu tenho que fazer? Veja essas estátuas ao longo do tempo. Nesta terra proibida existem criaturas colossais que são encarnações das estátuas. Tu deverás usar tua espada para derrotar todas. Eita! Acorda, menino! Fala aí, galera! Aqui é o Abrobra Gamer! Finalmente, cara, velho! Tô tanto tempo tentando gravar esse vídeo, tô tão ligado! O que aconteceu, mané? Outro dia eu fui gravar, tentar gravar esse vídeo. Eita, porra, bicho aqui, ó! Gravar esse vídeo aqui pra terminar essa série logo, que eu não aguento mais terminar essa série. Mas o que acontece? O meu controle morde, graça. Eu até postei na... Ué! Porra! Ai, que saco! Filha da puta! Ah, mano, desse bicho! A porcaria da flecha não mata ele! Cadê? Eu vou matar! Vai ser o último lagarto que eu vou matar! Então, como eu tava falando... Eu fui... Outro dia... É aqui! Tá sendo na faca mesmo! Aê! Tomou só uma, vagabundo! Fica esperto, ó! Toma! Peguei! Então, eu fui gravar, né, e o que acontece, meu controle, mano, ele faleceu. Não tava querendo funcionar mais, tava, eu colocava o controle, apareceu uma mensagem na sala de dispositivo não reconhecido do USB, eu, porra, fiquei muita raiva, que eu não podia gravar um vídeo sem controle, né, e não tem como jogar com teclado, isso aqui no emulador é horrível, não tem nem como controlar a câmera, porque não dá pra usar o mouse, mas eu gravei um vídeo do, acho que eu já devo, não sei, eu gravei um vídeo de Half-Life 2, se eu já devo ter postado ele antes desse aqui, se eu já tiver gravado, você já deve saber disso, porque eu já falei isso, mas enfim, calma aí, vamos continuar, deixa eu falar aqui primeiro, e eu fico esperando, mané, até meu controle funcionar direito e eu liguei ele hoje e quando vi a luzinha tava acesa, eu eita, pô, até que tá funcionando. Fui testar aqui e aí finalmente, mas eu vou tomar cuidado pra ele não parar de funcionar aqui no meio da gravação. Vou fazer logo isso aqui logo. Até postei no Facebook, né? Na página lá pra quem curte sabe, quem não curte não sabe. Então vamos lá. Pois é, gente. Estamos aqui agora no último vídeo, no final da série. Vocês viram esse trailer que eu fiz aí? Já faz um tempo já que eu fiz, né? Mas eu fiz esse videozinho do começo aí pra se preparar logo. E agora a gente vai lá pro final. Vamos atravessar aqui agora com agro por essa, porque tem, acho que tem uma pontezinha ali. E a gente vai chegar do outro lado, vai dar tudo certo, né, agro? É. Nosso agro, filho, companheiro, está com esse tempo todo aqui com a gente. E agora a gente vai... Bora, filho, corre, meu filho, desgraçado. Isso, aí, ó. Agora a gente vai ir pra aquele lado ali, pra poder... Aí. Eita, pô, tá quebrando tudo, ai, caralho. Meu Deus do céu, bag. Não, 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 agro, vai. Vai, corre, corre, pula. Não. Ai. Agro! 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 Não! Nossa, caiu que deu um boneco todo duro. Sumiu! Caraca, velho, não acredito, cara! Agro! Tudo esse tempo, cara!
Ela caiu lá embaixo, véi. Alô? Não acredito. Claro que eu sabia disso, né? Porque eu já zerei esse jogo umas 15 vezes, mas... É muito triste a parte, véi. Coitada dela. Perdemos o nosso cavalo e... Me desculpe eu ter xingado você, te maltratado, te chutado e... Ah, cadê? Não tá lá embaixo, não dá pra ver. Sacanagem, Sara. Ah, nunca mais vamos ver nosso agro. Que pena. Mas a gente não pode parar, a gente tem que seguir em frente. Vamos. Decifrar as esferas do dragão. O monstro desconhecido mora ali. Tem que superar isso agora. Pra gente ter forças para matar o último colosso. E agora, vamos lá começar nossa jornada, nossa escalada aqui rápido, que o bagulho vai ser doido agora, hein, irmão. O último colosso é tenso. Vamos subir aqui, nossa. Subindo, rapidão. Bora, cumpade. Aí, sobe aqui nessas pedras aqui. Essas pedras aqui também tem, acho que lá no Jardim Secreto, eu acho. É a mesma pedra, eu não lembro. Mas eu mostrei pra vocês no último vídeo. Ah, não lembro, acho que foi o quê? Acho que faz... Um mês quase que eu fiz o 15º, não sei. Vamos subir nesse pelo aqui, que parece mais do que é outro colosso, mas na verdade só uma parede mesmo. Ué, pra onde? Tem que subir mais? É, caraca, eu sou Homem-Aranha, viado, olha lá. Vander Aranha. É pra cá, aqui. A gente vai soltar aqui. Sobe aqui. Soltou, sobe. Dá um pulinho aqui. Sobe de novo. Ah, e tem outro canal também que começou a fazer o série do Shadow de Colossus, foi o Cartuchito. Um canal legalzinho, vocês conhecem aquele canal chamado Colônia Contra-Ataca, então. O cara que é do canal, o Wilson, e tem outro também que é o... acho que é Ronaldo o nome dele, que ele é de outro canal, acho que é faz animação de... Eu acho que o nome dele é Gato Galáctico, uma parada assim. Os dois tem um canal junto, que é esse Cartuchito aí, que é bem da hora, canalzinho maneiro. A gente faz série de vários jogos e... Eita porra, que susto! Eles fizeram série do... De qual jogo? Não lembro. Ah, foi do Rev Rain, que eu acompanhei ela, muito da hora a série. O Edu também fez. Mas ele já tinha começado antes, e eu... Terminei do Edu primeiro, depois, sei lá, eu não lembro. Eles também fizeram série de um jogo lá de... Acho que é de Wii, um jogo chamado... Escape from Buggy Island, jogo muito zoado, mas... Eita porra, e agora? Mas era... Eita porra, olha o bicho ali! Olha o homem ali, véi! Cadê? Vamos lá. Esse jogo mó doido, mas eles não terminaram. Deu muita... Eu queria que eles terminassem o jogo, mas eles desistiram lá no final e não conseguiram. Caraca, o que é isso? Isso aí pareceu uma pirâmide? Seria isso uma escada pra chegar ao Colossus? Seria isso... Ô, Colossus? É isso mesmo? Aquela parada ali que tá brilhando? Aquilo ali é o... É, sei lá, a vida dele. Caraca, ó. O braço do bicho. Soltando energia, vai soltar o Kamehameha daqui a pouco. Eita porra. É o capeta. É só esse capeta. O que que te fazeste pra te provar-te? Eu sou o capeta sim, seu padre. Eu sou o capeta. O que que eu tenho pra te fazer pra te provar-te? Só tem que me provar, porra. Qual é a cor da cachorra? A cachorra morreu, teu cu é meu. Só tem que me provar, porra. Porra, é o cu da cachorra. A cachorra morreu, teu cu é meu. Quebra o meu bico, quebra! Ah, então meu cu é seu. Meu cu é teu, então tá ensinando que eu sou viado. Sim, tu é viado. Viado é rolimã, como tu e tua irmã. Viado é borboleta, como teu pai pelo c*** e tome p***. Ah, vai tomar no cu. Tomate cru é vitamina, como tu e tua prima. Tomate cru pra salada, teu cu pra moçada. Filho da puta! Quem lembra desse vídeo aí? Caraca, esse vídeo é antigo pra cacete. Padre... Eita porra, nossa, faz isso não, velho. Padre, que medo, filho do capeta. Eu vou levar tua alma meia-noite, encarnarei no teu cadáver, entendeu? Eu vou comer teu coração na ponta da faca, rapá. Eu sou cruel, eu sou mau, eu sou vagabundo, rapá. Ah, mano, essa música é muito tensa, velho. A música do final. Ó, a chuva. Cadê ele? Caraca, ó. E agora, o que a gente faz? É só sair correndo pra cima dele, não é? É isso mesmo, vamos lá. Errou! Ai! Tô brincando, gente, não é isso não. Você tem que usar inteligência aqui, porque pra chegar nesse bicho é muito chato. Porque ele fica soltando poder pela mão. Olha essa cena aqui bonita. Vou até deixar um. Porra, essa merda faz curva, sério? Que isso? Onde eu caí? Ainda bem que tem uma parada ali embaixo. Levanta.
Ah! Não vou acertar, otário. Caraca, eu perdi quase metade da vida, mano. Só com duas porradinhas. Que merda, hein? O bagulho é louco aqui, ó. O que a gente tem que fazer aqui? A gente tem que ser inteligente. Não deixar ele acertar a gente. Ó, tá vendo ali, ó. Ah, moleque. A gente tem que sair correndo e... Oi, escutou o barulho, rola. Assim que funciona. Escutou o barulho, rola. Ai, quase. Beleza, tamo salvo aqui. Vai ter que andar por esse túnel aqui. Túnel do tempo. Ó. Física aqui, ó. Muito boa. Aqui dentro chove também. Não sei como. Essa água aqui, ela é feita de átomos de matéria escura, porque ela atravessa a... Não sei o que eu tô falando. Beleza, vamos subir aqui agora de novo. Agora vai começar a maratona das paredinhas. Vamos ficar aqui atrás desse bagulho aqui. Vai se proteger. Nossa, velho. Esse efeito de explosão é muito, muito louco nesse jogo. Vamos correr pra aquela ali. Olha lá. Caraca, vamos dar uma olhadinha pra ele de novo. Tá com o olho apagado, sei lá. Vamos lá. Ai, caraca, ele tá com o olho de não pular, filho da mãe. Caraca, o bicho é profeta, mané. Adivinhou meus movimentos. Ah, tem que pular subindo de novo. Vai, corre, rápido, rápido. Vamos logo, meu filho. Tem que subir aqui logo e... Sem perder tempo, vamos subindo aí. Sobe aqui também. Aí, espera. Não! Ah! Às vezes eu confundo o barulho do... Dessa paradinha dele com o barulho do raio que solta no... Aí, mais um, vai. Agora é só cair naquele buraco ali. Vai, filhão, vai, filhão, vai, filhão, vai, filhão. Beleza. Tudo de novo. Agora vamos continuar correndo pelo túnel. Nossa. Ó, chovendo aqui dentro de novo. O vento do capeta tá empurrando a... Terremoto. Vamos virar à esquerda aqui. Cadê ele? Aqui não dá pra ver, não. Aqui a gente vai andar por aqui, tomar cuidado pra não cair, porque aqui não tem mais chão, tem que subir aqui agora. Agora vamos pular pra trás. Uou! Não cai não, vagabundo. Cai aqui já era, meu irmão. Tudo de novo. Espera aqui, porque aqui dá pra acertar. Ai, caralho. Corre, negada. Oi. Caraca, ele manda dois de uma vez só, mano. O bicho é muito apelão. É apelação. É apelação. Ai, caraca, último colosso, velho. Vamos zerar essa merda, terminar a série. Não acredito. Subi aqui. Subiu, subiu, subiu. Eu não sei nem como é que eu vou postar esse vídeo, porque... Eu nem editei o de Half-Life 2 ainda. Eu gravei, acho que foi antes de ontem. E hoje é dia... Ó, olha ali, ó. Caraca. Eu tô gravando isso aqui dia 30 de abril, 30 de abril, pra vocês saberem o dia que eu postar, pra vocês terem uma ideia do tempo que leva pra... Deixa minha vida encher ali pra ver se a parede some agora. Vai subir? Não. Sumiu! É só pra fazer isso aqui, ó. Caraca, ó, que da hora esse take. Vamos... Sai correndo. Ai, caralho. Filha da mãe, ele sentou. Porra, saiu voando aqui na... Caralho, eu caí! Que isso, velho? Fui para onde? Ah, é que eu subi isso aqui. Porra! É apelação. Levanta! Isso não é hora de dormir não, arrombado. Caralho, cara, espera não levantar. Começa a atacar essas merdinhas de novo. Fica aqui atrás, para não tomar porrada. Porra! Vai, vai, isso, consegui. Acho que essa aqui é mais difícil. Ainda tem outra ainda, não sei. Porque tem aqui um espaço do caralho. Não tem nem como você... Vai! Ah, merda! Porra, bicho, o bagulho é tenso aqui. Vai, levanta, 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 levanta. Carai, é apelação. É apelação. Pera aí, eu vou esperar ele tacar. Quando ele tacar, eu volto e saio correndo. Ai. Pera aí, taca. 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 Agora. Consegui. Beleza, caraca, velho. É aqui, ó. Olha, olha o espaço que tem, velho. Tem como não. Quer dizer, tem, mas... Tem. Mas tem que ser muito fodão. Vamos lá, hein. Tem que conseguir. É agora. Mas deixa ele tacar mais uma só pra me preparar. Taca aí. Taca uma, vai. Taca uma. Isso. É agora, hein. Não, chega. E é um. É dois. É três. E... Corre! Ah! Passei, porra!
Puta que pariu, passei! Porra! Caralho! Buceta! Caralho, quase eu caí. Nossa, ele mandou uns 5 agora. Finalmente. É agora, hein? Acho que esse aqui foi o último. O último túnel. Vamos agora enfrentar o vagabundo. Chegamos, pum! Aê! Olha o lag, caralho. Ah, moleque! Olha o tamanho do pé dele. Caraca, ele deve calçar o quê? Uns 584. Aí, meu irmão. Viveu uma Havaianas 523 aí, na moral. É pra já, compadre. Só tem 44, serve. Servidão. Vamos agora começar a escalar a pirâmide do Egito. Walk like an Egyptian. Oh, a tempestade ali, muito louca. Beleza, vou passar agora 5 horas subindo nele, porque esse bicho tem 40 metros de altura. Mas tá tranquilo, agora não tem perigo de tomar porrada não. Dá uma olhadinha pra ele. Não dá pra ver, mas tá, olha, a parte de dentro ali tem um bagulho meio de lava, sei lá, de... Nosso jogo tá rodando a... Agora você tá na velocidade normal. Bora, meu irmão! 15 minutos já, hein? Esse vídeo vai ter o quê? Uma hora, sei lá. Mas meu HD tá quase cheio, não posso encher muito não, senão... Porque eu não edito o vídeo do Half-Life ainda, só tem 8 GB livre. Sem contar a gravação da voz também. Eita, caí de barriga. Agora vamos subir. Tá chegando já na parte... É, ele... Ó, onde eu tô? Caraca, olha a cara dele, velho! Que medo! Agora a gente vai subir aqui e aqui pras costas dele. Não, aqui é a barriga. Olha ele girando o braço. Tem que dar a volta, pera aí. Pronto, cheguei. Não! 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 Caraca, filho da mãe, porque ele pulou pra frente, é pra pular pra trás. Tem demência. Ah, eu lembro quando o Edu chegou aqui, ele, caraca, caiu muito dessa merda aqui, mano. Tô muito nervoso. Ó a mãozinha brilhando ali, ó. Agora vamos subir aqui. Aqui é as costas, né? Iha! É bom que você já pode se mexer nas cutscenes, então eu não vou nem esperar ele voltar. Já vou pular direto. Deixa eu pegar minha espada aqui pra aparecer a parada, é isso mesmo? Olha o tamanho do bagulho, caralho, maior que eu. Agora vou furar e já vou pular direto, quer ver só? Vamos segurar aqui. Ele botar a mão e eu... Pulei. Eu sou sinistro. Agora o bagulho é sinistro. Tem que chegar aqui, ó. E furar aqui pra ele deixar a mão quieta. E a gente vai subir. Caraca. Agora. Não! Tá de sacanagem. Me diz que tá de sacanagem. Ah, cara, eu caí lá. Ah, que merda. Se o besta abaixo tudo de novo, não acredito. Que merda, hein? Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Acho que tô subindo numa igreja, sei lá, mas na verdade sou um colosso mesmo. Tem até uma cerca ali de arame farpado ali, que é já as costas dele. Não, mesma merda, por isso que eu tô repetindo a... Déjà vu. Tá chegando já na parte da... É, ele... Ó, onde eu tô? Caraca, olha a cara dele, véi! Que medo! Caralho! Não consegue, né? Aqui consegue. Que barulho é esse? Beleza, cheguei aqui de novo. Vou ver se a gente faz cagada de novo agora. Subir pelo lugar certo, sem fazer merda. Peraí, vamos segurar aqui. Bota a mãozinha e... Show! Agora tem que ir pra essa parte daqui da mão dele. Essa parte aqui... Não, aqui não. Aqui. Fura. Vai ficar quieto. Agora eu posso andar. Sem cair, por favor. Isso, agora vai pro braço. Não, segura! Segura! Agora vai pro braço. Beleza, agora segura! Agora fura aqui. Ah. Vai botar outra mão, eu pulo pra trás. Segura aí, beleza, tô na outra mão. Caraca, tô parecendo... Pulando de uma mão pra outra. Agora o bagulho é o seguinte. A piada é o seguinte. A piada é o seguinte. Agora tem que furar aqui. Pra ele ficar com a mãozinha quietinha. E eu poder ficar em cima da mão.
pegar minha arco e flecha, furar ali, segura de novo. Botei a espada já, botei já. Agora só ele vai botar a mãozinha no ombro. Só vou subir aqui e... Play! Pronto! GG, irmão. Agora é só brincar com ele. Ficar aqui pra estamina... Ah! Ó, o cara tá com... Segura, desgraçado. Isso. Tá vendo essa cabeça aqui? Essa parte daqui, ó. Sabe o que é isso aqui? Sabe o que é isso aqui? Trapézio descendente é o nome disso. É ele. É esse que a gente quer. É ele que nós vamos buscar. É trapézio descendente, ele cara. Ele tá olhando pra gente. É ele. Beleza. Pescoço dele de tartaruga. Espera ele virar a cabeça. Tá procurando. Sabe onde eu tô? Tô aqui, ó. Achei, ó. Eu aqui, ó. Caraca, tá fazendo o quê? Sobe logo aí. Nervoso. Vamos terminar essa bosta logo, cara. 20 minutos já de vídeo. Eu quero... Vai. Bora! Hora do show! Fica quieto! Que saco! Não vai dar, não. E toma! Iha! Segura, pio! Mais um. Ah, velho, na moral, deixa eu terminar com você logo. Não vai dar, não. Vai, fura! Porra! Parou aí com o Rebolation? Posso furar agora? Vai, velho, deixa eu te matar, na moral, cara, você é o último. Você nem falou seu nome, cara, você é o Malus. Essa carinha de boneco parece o... Pera aí, não vai dar não, tem que me descansar agora. Não vai dar não. Que não vai dar, pai, não vai dar essa porra! Fica aqui mesmo. Onde eu fiquei, ó, paradinho. Segura. Ah! Tá maluco? Tem um barulho estranho que sai desse... Vai, cara, eu quero encher minha estamina. Não! Não! Onde eu tô, velho? Sai daí! Sai daí! Caraca, que nervoso, eu nunca... Eu sabia que tinha como ficar aqui. Sai daí! Pronto. Descansa. Caralho, esse barulho deve ser da... O negocinho lá de energia dele que solta poder. Cara, fica quieto! Que saco, bicho. Você tem... Porra, vontade de matar esse bicho logo, fica se mexendo. É, deixa ele abaixar a cabeça. Cara, tá indo pra onde? Que isso? Para com essa... Caraca, palhaço você, hein? Ih, vai, sobe aí. Sobe. Sobe! Isso! Agora vai lá pro bagulho aí, vai. Fura. Demora não. Isso! Força, cara. Enche mais essa merda. Vai! Tá esperando o quê? Ele vai... Ele espera o bicho se mexer. Impressionante, Vander. Vander, parece que você é uma mulher, Wanda, Wanderleia. Agora, vai. Vai. Não, caramba, com força. Vai. Não, caramba, com força. That's what she said. Fura. Caraca, olha isso, véi. Pô, não tomou whey hoje, não. Tomar biotônico fontora pra ficar forte. E conseguir furar com força. Vai, agora. Ah, que saco, cara. Eu queria matar esse bicho. Tô com raiva já, na moral. Agora eu vou matar ele com vontade. Aí, tá na metade. De novo. Isso, vai, não para não. Fura sem parar. Já saiu petróleo ali, ó. Ah, saindo umas fumacinhas de petróleo. Caraca, vai logo. Fura. Cara, que bicho irritante, mané. Esse aqui tá pior que o... Sei lá, o 14º, 3º, ele fica se mexendo toda hora. Tá quase, velho. Bota só, 40%. Espera aí, agora... Tá quase acabando a minha estamina já. Vai! Aí, 20%. Só mais umas duas ou três. Minha estamina tá acabando, vai. Deixa a estamina acabar. Caralho, fica parado! Arrombado! Vai acabar de estamina. Caraca, fica quieto! Morre! Seu lixo! Ah não! Olha só isso, velho! É sacanagem, né? Vai, antes da estamina acabar, você consegue! Vai, velho, você consegue, Wander! Você consegue, Wander! Vai! Morre! Não! Não! Vai! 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 Agora! Para! Para! Ah, ainda bem que eu caí aqui, velho. Na moral, ainda bem que eu caí aqui. Não, segura! Segura ali!
Segura ali! Ai, na moral, cara, que saco. Olha só o tanto de vida que ele ficou. Essa porra não morre. Tava se mexendo igual uma bicha. Pô, isso é tão épico se você conseguisse matar ele com aquele pouquinho de... Pula pra frente, não, sua... Dá uma porrada logo, quero nem saber. Funciona do mesmo jeito, eu acho. Sim. Se eu xingar a mãe dele, ele morre. Eu já usei essa piada já no 12º. Posso usar de novo, não. Reciclagem de piada. Essa câmera também não ajuda, fica girando, aí eu vou lá e cai lá embaixo. Para de escorregar. Para outra mão agora. Intercâmbio de mão. Tu pulou pra onde, seu gênio? Caraca! Vai, para de... Pô, ele tirou a mão. Isso. Não tira não, eu ia pular. Caraca, velho, que saco. Eu quero matar essa porra logo. Agora. Sobe! Fura. Caraca. Cadê? Olha pra... Pro outro lado, né, babaca? Ah, que nervoso. Ele vai soltar a mão e eu vou cair. Ah, fi, velho. Só quero que isso acabe logo. Pula aí. Ah, não. Onde eu tô? Onde eu tô? Onde eu tô? Pula pra trás, rápido. Isso. Caraca, ele ia soltar ali e ia ficar na mão dele. Aí, xestamina pra cá logo, vou ir pro trapézio descendente dele ali. Tinha que ser útil também, né? Só pra me encher meu saco mais, pra me dar mais trabalho. Agora vai, pera aí, deixa ele ficar quieto. Ou seja, nunca. Caraca, sobe aí, que nervoso! Isso, vai! Vai, filhão! Vai, filhão! Vai, filhão! Final, filhão, final, filhão. Santana, acabe com ela. Morre. Caraca, vai. Que saco, é só furar e pronto. Por que tu soltou? Mano, que raiva, na moral, cara. Só quero acabar essa... Ah, já tem 30 minutos de vídeo. Eu não ainda matei essa praga, cara. Vai, inferno, morre. Morre, fura essa porra logo. Oh, ai, saco. Aê, carai, se quebrou tudo. Faleceu. Acho que pedaço de preda caindo ali. E morreu. Morreu com a mãozinha pedindo dinheiro. Não, real aí, senhor. Eu vou lá pular lá pra baixo, querendo saber. Vai, corre, corre. Vai lá pra baixo. Ah, que merda, velho. Porra, ia cair lá embaixo e a parada me seguir, ficar lá no final da... Porra, sacanagem. Se eu não tivesse caído logo, eu podia pular, mas... Enfim, o que importa é terminar isso logo, não querem saber. Eita porra! Chegou os carinhos do cavalo lá, aquele maluco lá. Agora é o final, véi! Pra, ele, pra tua porta abre, né? Pra mim não abre. Um monte de clone do agro aí. Só tem um branco, que é diferente. Que isso? Ah, porta abrindo de novo. Automática, porta de shopping. A porta se fecha. Que bruxaria é essa? É porta de shopping, abre sozinha e fecha sozinha. Não chegando nada, tô tudo branco. Chegou o Zezinho aí. Tá a máscara de coruja. Corujão. Maluco, vamos descer agora. Essa espiral aí doida. Ó. Até lá embaixo. Deixa eu dar um zoom aqui. Ah, agora já mudou de cena, não tem nem como. Eita ferro. Que isso? Não acredito. Aí a última estátua vai quebrar, velho. Maluco, bom! Quebrou! Aí, carai, quebramos todas. Acabou. Agora vamos completar nosso
Oh! Aridorani! Porra, essa palavra toda é não? Aridorani! Eita porra! Musiquinha tensa de Castlevania. Aí conseguimos agora nosso. Ele vai ressuscitar nossa ela pra gente, a gente vai embora feliz. Todos felizes para sempre. Ou será que não? Caraca, a mina é um fantasma. Amorno aí, ó. Dormindo, vai acordar agora? Ou não? Não sei. E tudo ficou tudo branco. E olha lá. Chegamos lá na, onde a gente estava agora. Vai mostrar o que acontece quando a gente. Depois que a gente mata o bicho. Do jeito que a gente volta lá pro templo. Vem uma ambulância aí e pega a gente e leva lá de volta. Ou não. Que porra, que música é essa? Ó, a mãozinha dele levantando. Eita porra, o cara tá voando, mano. É isso mesmo. É a gravidade que leva a gente pra lá. A gente vai voando. Por isso que a gente sempre tá lá e não sabe como. Eita, agora eu sou um... É o... O cara tá... Exorcizando ali, ó. Fazendo uma reza do... Feitiço aí. Uma macumba ali. Pai nosso que está no céu. Eita porra. Brotei ali, ó. Fui spawnado ali. A espadinha. Como é que eu tô agora? Todo cheio de... Tô até chifre agora, mané. Virei os capeta. É só as capeta. O que te fazer isso pra te provar-te? Só tem que me provar, porra. Caraca, tu inspirou o Satanás mesmo. Não acredito. Foi eu mesmo, cuzão. Eu tenho, eu matei 16 colossos. Haja legenda agora, hein. Eita porra, o que você quer? Bora, cai na porrada com esses caras agora, hein? Vou matar todo mundo. Eita porra. Hora da verdade. Opa, mira essa merda pra lá. Cusão, tira essa espada da minha cara. A sombra ali, ó. As sombras dos colossos. O Shadow of the Colossus ali, ó. Faz isso não, rapaz. Não! Ai! Minha perna! Que engraçado! Porra, doeu aqui, mané. E tá saindo sangue preto também, ó. Virei um colosso também. Absorvi tanto poder do... Nossa, faz isso não, senhor. Trabalhador, senhor. Mata não, cara. Sacanagem, fiz tudo isso à toa. Matei 16 bichos à toa. Não! Vai chegar o Chapolin Colorado agora, aqui, pessoal. Eu! Não! Ou será que não? Me ajuda, Batman. Não vai dar, não. Não! Ai! Caraca, deu um eco do eu até aqui. Ai! Nossa, explodiu o bagulho meia hora depois. Eita porra. Virei um colosso também. Não, pera. Eu não sou um colosso, eu sou o Vander. Eu vou salvar a minha mina que eu destruí isso pra... Caraca, ó. Coração ainda, mano. O bicho é resistente. Atravessou do outro lado. Vara do outro lado. O cara morre na hora. Uma caneta como essa aqui, ó. Se você pegar e enfiar a caneta aqui, ó, no pescoço de um cara e varar do outro lado, ele morre na hora. Alborguete. Chifrinho dele.
Por isso que falam que o Shala foi Colosso e o Ico tem o mesmo boneco, porque eles têm chip. Não! Nossa, essa parte é muito... Ih, ela piscou o olho ali, você viu? Uma sacanagem, velho. Trabalho pra nada. Não! Nossa! Petróleo! Ei, tô rico. Que isso, tá sendo possuído pelo... Vai cair a espada aqui, pessoal. Tô esperando ali. Não! Não, velho, eu morri. I will remember you. Só recarregar que eu volto. Oh, pera. Não. Porra. Yeah, pronto, encheu. Cheio de polígono, olha lá. Só tem reta ali, não tem nenhuma curvinha. Acabou. Zeramos o jogo. Ou não. E ela tá morta ainda, sacanagem, você viu pra nada isso. Fiz tudo isso à toa. Nem pra ela acordar e meter bala em todo mundo e... Eita porra! Eita porra! Tá saindo da jaula o monstro, porra! Que isso, véi? Virei o Slender, cheio de braço. Ah, não falei? É isso mesmo, agora eu sou a encarnação do Dorme. Caraca, ó. Essa voz arrepia até o cabelo. Essa voz é tensa. Eita. Iku Kaorda. Kaorda. Ressuscitamos o Dorme, cara. Eu sou o Dorme agora. Ei! Somos um colosso agora. Caraca, arrombado. Segura aqui, papo reto. Pega aí. Ih, ó, os bichos entrando lá. Caraca, hein? Viramos o Naruto 9 caudas agora. Epa, vou acabar com vocês agora. Agora eu sou um Colossus. Eu sou um Colosso. Eu vou te pegar, minha filha, tu vai ver só. Agora eu posso controlar ele. É isso mesmo. Eu sou o Colossus, vou matar todo mundo. Ah! Ei! Ah, já derrubei o cara ali, ó. Como é que... Acho que tá como lançar poder também aqui. Como é que faz? Não lembro. X, quadrado. Não, X da porrada. Ó. A câmera... Derrubei um cara ali, ó. Acho que tem como mandar um... Como é que manda aquele... Ele manda um poder com a boca, eu acho. Não lembro. Papá, tô indo aonde? Vai fugir, não. Ai, para de me bater, vagabundo. R1, R2, eu não lembro. Tem como soltar uma magia. Cadê os bichos? Volta aqui. Tá aí pra onde? É triângulo. Olha lá. Não, triângulo pula. Ai, é X, olha lá. Hadouken. Ah, os caras nem se tiram cosquinha. Volta aqui, rapaz. Não fugi não. Dá porrada, dá porrada. Porrada. Ei. Acerta o cara, por favor. Caraca, velho, eu sou um colosso. Bate! Agora foi cheio, hein? Se não matou o cara, é sacanagem. Só derrubou, lá. Vai fugir não, vai fugir não. Bate! Bate! Isso, agora... Aí, matei. Matei? Os caras não morrem, porra. Tudo apelão. Mortal. É apelação. Anda! Cara, fiquei preto. Anda! É, vamos fugir, deixa não. Corre, desgraçado. Entendeu como pausar o jogo aqui pra olhar no mapa hoje? Não vou fazer nada. Só esperar os caras ir embora, legal. Não, volta aqui. Não. Fiquei puto agora. Não posso nem fazer nada. Eu queria bater no chão com raiva só pra... Não, foram embora, que droga. Eita, porra.
Domino. Safado, velho. Se a gente olhar bem, a gente não sabe se esse cara é bom ou se ele é mau. Porque, pelo ponto de vista, né, ele tá fazendo certo. Mas, pelo nosso ponto de vista, ele tá prejudicando a gente. Mas também, esse jogo é isso. A gente não sabe quem é bom, quem é mau. Que o Dorme, por exemplo, ele era bom porque ele tava ajudando a gente. Mas, na verdade, ele só tá querendo usando a gente pra ser liberto de novo. E vai tacar a espada lá embaixo. Icudes! Eita. Flex. Caralho, mané, soltou uma magia ali, ó. O bagulho virou um buraco negro. Eita porra! Caralho! Sai daí! Máscaras dele soltou. Será? Ah, essa cena aí, lembra dessa cena aí? Que apareceu lá no... Depois que a gente matou o oitavo, teve aquele flashback bem estranho. Não, eu tô sendo diminuído. Tô sendo sugado pelo... piscina da morte. Pelo pequenininho. Não, véi. Acorda, por favor. Olha pra mim. Cara, tô tocando a música do Colosso quando ele morre, tá vendo? Porque agora eu não sou mais Colosso. Voltei a ser o Vander de novo. Só que virei preto agora. Missão agora é dar o pé daqui, mané. Tô dando fora daqui, tá ligado? Cala pra onde quer, vai lá. Não, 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 corre, eu quero fugir daqui. Isso, isso, fica pulando. Isso, isso, isso. Eu vou fugir, tchau. Não, carão. Tem que ficar pulando igual um desgraçado até conseguir. Vai, isso, isso, isso. Aí, tô conseguindo, velho. Tô conseguindo, velho. Tô conseguindo. Não, não, velho. Eu não vou ser sugado por esta merda, eu vou fugir daqui. Será que tem como? Quero nem saber, eu vou embora. Caraca, para de cair. Não, não, eu vou embora. Ah, fica pulando igual um retardado, mas eu vou conseguir. Eu vou sair daqui. Eu quero ver a Mona, eu quero dar um beijinho nela. Porque eu até agora eu só fiquei olhando pra cara dela. Vai, isso, tá chegando. Não, não, vai. Não, véi. Ah, foda-se, vamos embora daqui. Não tem como não, não vai dar não. Que não vai dar, pai? Caindo de barriga igual uma... Ai, caralho. Eu me entrego. Mentira, eu não quero entregar ela, eu quero ir embora. Ah, não, segura. Não. Segura aí, caralho. Peguei na escada aqui, ó. Ah, eu quero sair daqui. Socorro. Mano, acorda, me ajuda. Não, velho, eu quero ir embora. Não, sai, sai. Eu quero sair daqui, não. Não. Não! Socorro! Não! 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 Caraca, liquidificador, essa bosta! Virei um purê ali, mané. Já era. Acabou o jogo, é isso aí. Mentira. Falta muito ainda. Muito não, já... Agora vai ser o final. Quer dizer, isso já é o final. Agora vai ser o... Enfim, vamos só ver a cena. Cala a boca. Safado, você fez eu... deixou eu libertar a mina e ir embora. Que isso aí? Eita, Luiz. Sumiu! Ah, agora essa ponte vai começar a soltar. Tudo que tem as texturas assim meio um pouco mais claras, você sabe que... vai ser alterado depois, mas... Demolição. Pô, esse cara aí, esse último cara aí deve estar todo cagado, né? Se ele parar ali por um segundo, o cara já tá lá embaixo. Olha lá, coitado do cara. O que tá na frente tá tranquilo, mas esse último aí tá todo... Pois é, véi. Tudo isso à toa, a mina nem acordou e... Sacanagem. Ficou 16 horas deitado aí. Já deve tá fedendo já, que tá morta. Caraca. Opa, eita, será que agora, gente? Será que ela vai acordar? Essa carinha de... asiática aí. Acorda logo, na moral. Te pedindo nada, te peço isso. Opa,
Ó, o olho tá piscando. Vai abrir. Vai abrir. Vai abrir o olho. Piscou. Abre. Ah, ó, vai abrir agora. Vai. Abriu. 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 Aê, tá viva! É Tetra! Acordou! Eu tava em coma, velho. Que merda aconteceu aqui? O que eu tô fazendo aqui? Como eu vim parar aqui? Porra, né? Olha lá, tu viu? Essa cena aí também apareceu naquela visão lá do... Depois do 18º... Depois do 8º. Pois é. Pensar que essa mina ficou tanto tempo aí, nem sabia que o cara fez pra... fazer ela de volta, né? Se sacrificou por ela e... Por isso que esse jogo é tão... Assim, cara. Que lindo isto, é muito emocionante. É. Pois é, pena que a gente perdeu a Agro, né? E. A Agro morreu, mas. Enfim. Ela desceu, vai ficar sozinha nesse mundo, sem ninguém. Ela vai fazer, porque não tem mais bicho pra matar, só tá andando aí. E agora ela vai. Tentar saber o que tá acontecendo. A gente vai jogar com ela e vamos matar mais outros 16. Mentira. Porra, imagina que louco. Olhou pra cima, viu a luz ali, mas não sabe lá que o. Eita porra! Aí sim, mané. Escutei um barulho de cavalo, significa que existe um cavalo. Agro! E... Porra! Esse bicho tem um esqueleto de adamante, não é possível. Ele caiu daquela altura lá, só quebrou a pata, velho. É que nem quando o Colosso já atropela ele, ele só quebra a pata e tu vai subir e a pata conserta automaticamente. Ah, mas agora, essa parte agora é a parte mais emocionante agora, hein? Daqui a 5, 4, 3, 2, 1, agora, agora. É isso aí. Se ele tivesse contado tudo que ele fez pra chegar aí, mas né? Vai ficar só ela e o cavalo agora. Pois é, gente! Pera aí, não fecho ainda não, porque ainda falta ainda. Tem outra cena ainda no, antes de. Isso aqui, essa parte agora vai mostrar os créditos, mas a gente vai também mostrar os colossos que a gente matou. Vamos lá, esse foi o primeiro. Valos. O segundo Colossus. Quadrados da praia da caverna. Terceiro Colossus. É. Esqueci o nome dele. Gaius. Daquela círculo lá de cima. Quarto, o Faedra. Na colina dos Teletubbies. O quinto, Avion. No lago. Na cidade alagada. O sexto, Barba, no templo embaixo da terra, subterrâneo. Sasuke, é o Sasuke ali, ó. Sétimo, Hydra, no lago com a ponte. Cadê a água, velho? A água sumiu, o bicho tá flutuando. Oitavo, Kurumori, no coliseu lá de Roma. Nove, Bazaran. Lá no lugar onde tem uns geysers lá. Esse bicho é muito chato, ele. Décimo, o Dirge. Nas areias da caverna cheia de areia. Décimo primeiro, o Xelusia. Lá no Templo do Fogo. Com o laguinho. Décimo segundo,
Pelágia, lá no, no na lagoa com a cachoeira. 13º, Phalanx, no deserto. Deserto, não tem nada aí, só tem areia. 14º, Silúzia, lá na cidade proibida, cidade abandonada. Cenúbia, Silúzia foi o 11º. 15º, Argos, lá na, no castelo, no forte, lá no forte. E o 16º foi o Malus, lá no Vale do Fim. E agora os caras correndo, cheio de medo. Esse último aí também tá cagado até agora. Corre, negada! O cara fica no meio ainda, o branquinho ali, ó. Emon. Agora a gente vai voltar lá, pra onde a gente veio. A textura da parede ali bugando. Aí, chegaram. O cara mandou um drift com o cavalo ali. Ó, tem marrom também, ó. Claro, né? Tu quebrou o bagulho. Beleza, agora sim vai ser o final. O que aconteceu com o Vander? Será que ele morreu? Será que ele virou purê? Será que ele foi desintegrado? Caraca, mas demora muito. Vamos adiantar isso aí um pouco, né? Porque o vídeo já tem 55 minutos. Eu quero terminar isso logo, então vamos avançar isso aí, porque os caras andam muito devagar. Não tem tempo todo mundo não. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, anda. Trompete, trombone, horn, flute, clarinete, oboé, fagoto, churros, fagots, strings. Ah, isso aí é aquela orquestra que toca a música. Eita lá! Ah lá, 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 lá! É isso mesmo, vira um bebê. Um chifre. Nossa, que bicho feio. Ai, caraca, ele virou um bebê. Vamos pegar ele. Vai ser meu filho agora. Quem é essa criança que nem sei? É o cavalo. É o Vander. Ele que te salvou. O tamanho da boca do bicho, caralho. Que bosta, vou embora daqui, mané. Quero ver esse bicho não. Pocotó. Pocó. É só Pocó, porque o Tó tá quebrado. Pocó. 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 Vamos subir essa merda aqui, bora! Ah, já mancha ali, ó. Vai subir isso aí tudo. Caraca! Como é que ela vai deixar esse... Será que ela tem leite pra mamar, pra esse bicho... Esse... O... amamentar ele? A musiquinha. Essa música também é velha, melhor trilha sonora pra ver um jogo. Eu já falei que a direção de jogo de arte desse jogo é incrível. Edu sobre Life is Strange. Ah, a gente já foi nesse lugar, mas não tem nem graça, né? Já sabe como é que é isso aí, já foi aí, mas finge que é a primeira vez. Oh, eles chegaram no jardim secreto. O que será que tem aí? Vou ficar aí pra sempre, hein? Tem nada pra fazer aí. Essas frutas, quando você come, em vez de você ganhar vida, você perde vida. Passarinho agora, nem passarinho tinha. Ah, o que significa? Tem muitas hipóteses. Uma delas é que, sei lá, o Dormin, ele tinha
Depois que ele foi embora, né, não existe mais, agora a vida voltou a nascer, tá vendo? Tem passarinho agora, tem opções de... Ah lá, as plantas cresceram. Ah, tem um veado aí, apareceu aí o Bambi. E... acho que alguma... tinha congelado o tempo, alguma coisa assim, agora o tempo vai voltar a andar normalmente. Porque... você viu que o jogo não tem noite, só tem dia, né? Agora vai... vai ter... tudo ser normal aí, vai... eles vão poder viver felizes para sempre. Bora, viado, para de ficar balançando a orelha, anda logo. Bambi tá curioso. Ah, apareceu pomba aí, ó. Apareceu um gavião ali, vai comer as pombas tudo. Nossa, que bicho feio, bocão do caralho. Ah, essa música agora, velho. Essa música, cara. A música mais feliz que existe. Quer dizer, o nome da música é Na Terra da Felicidade, In the Land of Happiness. Eu já baixei o álbum desse jogo, é muito da hora. Se quiser baixar, eu vou deixar o link aí. Ou não, porque Pirate Bay é pirata, mas enfim. Eu, vale a pena escutar a trilha sonora desse jogo, é muito da hora. Eu lembro que eu falei, já fiz um cover dessa do jogo aí. Pois é, né? Isso aí tem um outro simbólico, que quando você começa o jogo, tem uma águia voando. Quando acaba o jogo, também tem outra águia voando. Seria a mesma águia? Seria tudo isso aí uma ilusão e simplesmente começa do começo, porque o começo é o fim e o fim é o começo? Nossa. Diretor Fumito Ueda, tu é pica, cara, tu é o mais pica do YouTube. E aí, Luciano do YouTube, pra mim você é o mais pica, caralho. Piranha, safada. Ela tá aí, o bicho voando pra sempre. E é isso aí. Tá de sacanagem, bicho, que tá de sacanagem. Grava o resto, na moral. Porra, sacanagem terminar agora, hein? Na moral mesmo. Porra, no finalzinho, cara. Nem pra acabar. Enfim. Minha voz ainda tá funcionando aqui, mas eu vou botar isso aqui. Um vídeo qualquer pra ilustrar isso aqui. Ah, então isso aí, finalmente. Acabou a série. Espero que você tenha gostado. Não se esqueça de deixar aquele like no vídeo. Ó, o bicho gritou. E acabou. Deixa aquele like pra fortalecer o canal. Se inscreva se não for inscrito. Fim, end. E até a próxima. Até a próxima série. Continua a série que eu tinha parado lá, Half-Life 2. E qual foi a outra mesmo, eu não lembro, mas... é isso. Até a próxima. Abraço. Fui.